tarde, são 15 horas e 50 minutos. Estamos aqui em São José dos Pinhais, na matriz da minha empresa que eu trabalho. Já peguei meu bruto aqui, tudo zeradinho, já lavei, já engraxei. Tô indo lá no posto Túlio abastecer. Estamos no estado do Paraná, saindo aqui da ruazinha, passando aqui por baixo do, vou passar aqui a trincheira por baixo do contorno e vou lá no posto abastecer para fechar o BV dessa viagem, desse caminhão aqui, e abrir outro, né? E depois ir lá para Araucária, que é aqui próximo, aqui dá uns 26 km. Parece que fazer um carregamento lá pra Gravataí, no Rio Grande do Sul. Vou abastecer no posto e tô só com o cavalinho aqui agora, vou ficar pulando. Já eu deixei o caminhão do o outro Scania branco que tava na, que eu fiz a viagem, deixei lá no pátio. Aí eu tenho que fechar o checklist dele e abrir o checklist desse aqui, né? E completar o tanque, abastecer. Daí depois fazer o que, né? Carregar. Carregar hoje, para carregar amanhã é ruim, viu? Porque você já cheira final de semana na estrada, né? Daqui pra Gravataí são quase 700 km. Aí um dia todo de viagem. Mas ainda tá, não tá bem, bem certo se vai carregar ou não. Então tô torcendo pra que não carregue. Mas se carregar vai fazer o quê, né? Vamos ver, mais tarde eu aviso vocês aí se vai carregar ou não. Passando aqui por umas ruazinhas secundárias aqui por dentro do, bem na cabeceira aqui do aeroporto Afonso Pena, aeroporto internacional Afonso Pena de São José dos Pinhais. Praticamente bem na cabeceira aqui, você vê os aviões passar bem baixinho aqui quando eles decolam. No caso aqui é a parte da decolagem dos aviões, né? Fica na cabeceira de saída dos aviões. Acabou de passar um aí por cima aí bem. Então vamos pegar essa ruazinha aqui e vamos lá no posto abastecer. Pessoal aí que sempre for fazer alguma viagem, buscar algum cavalinho longe, ou de repente pega um emprego aí, o patrão, ó, você vai ter que levar esse cavalinho lá em tal cidade, alguma coisa. Tomar cuidado, pessoal, porque o cavalinho sozinho ali, ele passarinha muito, hein? Se tiver com a pista de chuva, então, nossa, é um veneno. Porque a traseira dele fica muito levinha, né? Então ele, fácil, ele sai fora da pista com chuva. Já aconteceu comigo uma vez lá perto, na 101, quando era simples ainda. Por pouco que eu não fui no meio do mato lá. Eu tava indo normal, mas não sei se peguei uma pista que tava muito molhada, saída de poço, acho que provavelmente muito cheio de óleo. Deu aquela reboladinha em cima da pista ali, que olha, rapaz, um gelo. Daí tem que tomar cuidado, quando tá só com o cavalinho assim, não confio, porque ele dança mesmo, sai facinho da pista, que bem na manha, principalmente se estiver chovendo, né? O cavalinho, ele tem muita potência, só o cavalinho, então ele desenvolve uma velocidade muito rápida. Essa pistazinha que arrumaram há pouco tempo aí, era uma buraqueira aqui, rapaz, que olha, não era fácil não, viu? Passando aqui por trás não, né? Na frente do aeroporto, praticamente. Aqui pro meu lado esquerdo, não dá nem uns 500, 600 metros ali, já tem a pista do aeroporto ali.
tô pegando o meu cavalinho, porque ele, o manobrista lá da empresa, ele deu uma batidinha na porta lá do motorista, lá nas manobras na, no pátio. Daí foi pro Latoeiro, foi sexta-feira. E eu tô pegando ele hoje. Ficou liso, normal, zerado, sem problema. Só tá com um pouquinho de cheiro de tinta aqui dentro ainda, mas deu 100%, sem nenhum. O cara trabalha bem lá. O sistema foi ativado. A gente tem cadastro aqui no posto Túlio, né? A gente abastece. Vamos abastecer lá. Falou, galera. Então fica aí um abraço pra vocês. Um bom final de tarde aí. E tudo de bom. Proteção do divino aí. Vamos no procedimento aí. Vamos ver o que, que sobra pra nós aí. Se vamos ter que carregar amanhã ou não. Vamos carregar hoje ou não. A minha carreta, aquela carreta problemática lá que eu tava trabalhando, aquela sanfonada, deu PT. Não vai. Vou mudar ela, porque ela pra Vanderléia não serve não. Já foi a terceira vez que ela vai pra oficina pra mexer nos eixos e não deu certo não. O que que eles vão fazer? Eles vão juntar o eixo, né? Vão deixar de ser Vanderléia, vão juntar os eixos e vão fazer um pedaço de bitrem. Ela com os eixos afastados, ela não aguenta não. Ela quebra e já é a terceira vez que quebrou. Então agora eles vão juntar os eixos para fazer um pedaço de bitrem, que daí fica mais reforçado. Há um chileno aí, ele tire, Fragline. Acho que é aquele que eu filmei uma vez, hein? Isso aí. Ó. É, eu acho que é bem aquele mesmo lá que eu filmei um dia. Não posso. Bonitão esse caminhão, hein? Vai passar aqui na frente, vocês vão ver. Chique demais, né? Vamos abastecer o Arla aqui. Lavadinho, câmera fria, chique demais. Olha lá. E aí, parceiro, beleza? Anota o KM lá. 162-339. Falou, galera. Um abraço. Vamos tomar um cafezinho.